E agora a gente vai gravar o TikTok da cabeça. Onde a gente perde a cabeça. O Marcos tá aqui treinando alguns. É. Qual que você tá fazendo? Do dedo? É, não, não. Comeu o meu dedo. Eu comi. Preciso ficar parado. Aí, para. Quando falar já, você tira a mão, vai. E... vem, já! Ui! Ui! Só não pode balançar a cabeça quando vai fazer. Você tem que ficar com a cabeça parada. Aí, a cabeça fica parada, ó. Aí fica parada a cabeça, só tira o dedo e fica com a cabeça parada. E já. Ai, quase! Não. Eita, é o contrário. Eita. Agora. Aí. Isso, parado. 3, 2, 1 e... tira. Nossa. Ah, terminou. Muito difícil, é, né? É. Aí, 3, 2, 1 e tira o dedo. Ui! Nossa. Deixa eu ver como ficou. Olha lá. A cabeça mexeu um pouquinho. É, um pouquinho. Ó, vou tentar agora, olhando. Eita! Tremeu um pouco! Tremeu bem pouquinho, olha lá. Olha lá, tremeu, ó. Uop! Aí ficou bom, né? É. Olha lá, mais uma vez. E... ui! E agora a gente vai tentar o TikTok da cabeça. Esse é difícil, porque é eu e o Marcos participando. Eu fico atrás dele, aí ele fica na frente, assim, reto. A gente tem que ficar totalmente paralisado e eu vou colocar a mão aqui no queixo dele, simulando que eu tô segurando a cabeça dele. Aí quando a linha azul passar pela minha mão, que é o pescoço dele, ele tem que sair de cena muito rápido pra ficar legal e não mexer a minha mão. Será que a gente consegue? Sim. Vai ser difícil, hein? Você vai conseguir ficar parado? Tem que ficar estátua. Como é que faz estátua? E aí nossa. Falei estátua, deixa eu cair até a borracha da mão. Sabe como que é? Como? Ó, se o papai falar já, eu vou fazer isso, ó. Muito bem, você tem que cair e virar pra lá. Ok. Combinado? Ok. Vamos tentar? Deixa eu ver, será que a gente consegue? Vou colocar o timing. Aí, começou. Parado, paralisa. Aí vai ficar de assustado e... já! Tremeu a boca. A boca deu errado, olha lá a boca, fica olhando. Olha lá, a boca tremeu, parece a boca cortada, velho. Olha lá de novo. Mas tá quase. Acho que mais uma a gente consegue. Eu acho que é porque bateu na mão. Eu tenho que colocar a mão aqui no queixo do Marcos, mas não chegar muito perto, senão quando ele desce, acaba batendo na minha mão, aí treme e acontece isso. Então eu tenho que deixar um pouco mais pra frente. Vai, time. Abre o olho, fica com a boca fechada e arregala o olho, assim, ó. E eu vou tentar fazer o... deixa eu ver, acho que eu vou ficar sorrindo, vai. Aí, abre o olho, 3, 2, 1, vai! Ui, quase! A boca sumiu, que é isso? Que? A boca sumiu, ó. Olha lá a boca, vai sumir, ó. Virou um fantasma. Aqui... aí eu vou colocar o temporizador de novo. Aí coloca assim.
Aí fica aqui parado. Aí abre o olho assim, ó, faz. Aí abre o olho. Não, eu quando... eu quando coloquei o time, pera aqui. Agora vai começar. Abre o olho, abre o olho. Aí, pera aí. Já! Ai, não, faltou só um milímetro. Olha isso. Olha a boca, faltou um milímetro agora, ó. Flupt. Agora sim, vai. Abre o olho, abre o olho. Fica parado. 3, 2, 1. Não, eu não falei já. Não, ficou com o nariz amassado, olha lá. O nariz amassou. Olha lá o nariz. O nariz amassou, fica olhando. Aí agora vai começar, hein? Abre o olho. Abre o olho. Faz assim, ó. Espera, espera. Já! Ai, bateu na minha mão. Eu devia ter deixado um pouco mais pra trás. Ai. Vamos tentar mais uma. Agora vai sair. Tamo quase. Aí abre o olho assim, ó, tipo. Boca fechada e olho aberto. Aí, olho aberto. Espera, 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 espera. Já! Ai, quase! Agora sim foi quase, ó. Eu tenho que levar um pouquinho mais pra frente, ó. Up! Aí ficou bom, né? Mas eu te pedi isso. Aí eu me mexi. E agora, Marcos? Abre o olho, Marcos. Só o olho, hein? Fecha a boca e abre o olho. 3, 2, já! Deixa eu ver. Agora ficou melhor. Olha lá que legal. Up! A minha mão mexeu só um pouquinho. Sim, mas tá bom? É, ele ficou bom. Então a gente vai colocar... Quando fica bom, a gente coloca no rascunhos. Uhum. Aí a gente tenta gravar um melhor agora. Assim a gente já tem um bom. Se não conseguir nenhum melhor, fica esse. Aí vai começar a contagem regressiva. Pera aí. Deixa eu ver. Abre o olho. Fecha a boca e abre o olho. Tenta descer encostando pela minha barriga, assim, ó. Aí não bate, vai. Já! Ah! Agora ficou bom. Deixa eu ver. Toma! Esse acho que foi o melhor, hein? É. Agora vamos escolher a capinha. Essa daqui acho que ficou legal. Quando tá descendo, faz whoops, whoops, whoops e salvar. Agora eu vou publicar no 3, 2, 1 e... Publicado! Vai lá no nosso TikTok agora, @brancoala, vai nesse post que a gente acabou de publicar e escreve nos comentários, vim pelo seu canal do YouTube, pra gente ficar sabendo que você veio daqui, combinado? Olha lá como ficou. Olha lá, eu consegui ficar paralisado, o Marcos também, no 3, 2, 1 e BOOM! Esse ficou perfeito. Muito bem. É a primeira vez que a Laura joga, hein? Eita, cadê eu? Eu confundi! Você caiu, Laura! Foi a Laura que caiu, tô achando que era eu. Caiu, Laura! Então segura essa, Marcos. Não! Pera aí. Não! Pera aí que a Laura caiu. Não! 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 Oh, os dois. Isso é empate, Laura. Who's that? What's that? Who's he? Neighborhood on the scene. Neighborhood on the scene. Tick tock, time is falling. Silence. Do roll, night. Já? Tudo acontece como esperado. Ah, tenta, cansei. Pai, vou tentar. Fica muito paciente, gente. Meu Deus, eu jogo videogame há 20 anos pra nada. É pra nada. Essa é a dança do robô, essa é a dança do robô. Essa é a dança do robô, essa é a dança do robô. Cabe, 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 cabelinho. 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 Cabe,
cabelinho.